olhava para a direita, só via mesa, olhava para a esquerda, só via mesa. E eu gostei imenso daquelas pessoas e estava tudo muito contente. A feijoada estava muito gorda e os pratos ficaram muito secos. Há um ano, um litro de Féri lavou 14.763 pratos. Brinde connosco ao primeiro aniversário do grande Record Féri. Féri. Durar é poupar.